Todo mundo na juventude tem um grande obstáculo personificado em alguém. Seja sua professora de matemática ou seu amigo de sala Bully, todo mundo tem um arqui-rival. Os grandes inimigos geralmente apresentam forças maiores que as nossas, no caso dos professores, o domínio do boletim. Mas isso só faz com que a luta seja mais emocionante, deixando a nossa linha do tempo mais bonita de se contar. Reparou como a sua vida se assemelha a uma grande história? Claro, você é um gamer, e por isso sempre acha um paralelo entre os joguinhos e a sua medíocre vidinha. Como toda boa história, além dos clichês que temos outros elementos, como os poderosos chefes. Ok, os chefes também são clichês. Os chefes são problemas sempre. Você é um encanador, cavaleiro, bichinho de gorro verde, um ouriço azul, simplesmente querendo viver a sua fucking vida de bem com a natureza, correndo num campo verde com a sua patroa e os bichinhos quando um dragão, javali gigante ou um gordo de bigodão, uma caveira voadora para devastar a natureza, matar a floresta, estuprar a princesa, que curte isso, ou simplesmente afogar as mágoas de um amor nordestino que fugiu para São Paulo. Na maioria das vezes, os jogos não possuem um único chefe. Fazer o quê? O seu inimigo tem mais amigos, filhos, capangas que você. Eles nunca matam você ou fazem seu objetivo na primeira oportunidade. Até porque o produtor do jogo proibiu de fazer isso para que o jogo tenha mais fases, sabe como é que é, né? Os lazarentos estão por todo lugar, seja na sua forma normal ou aparecendo de uma forma mais fraca, sabe lá Deus por quê. Preparados sempre para arrancar o máximo de sua vida com um único golpe, mas programados para terem alguma fraqueza. Os fielas da mãe sempre possuem algum truque para que o seu calcanhar de Aquiles fique exposto o suficiente para você esfolá-lo, nem que tenha que esfolar o controle inteirinho para chegar até o seu rabicó. Na sua mente com certeza já vieram grandes chefões. Sejam eles carismáticos ou demoníacos, eles sempre ficam marcados pela sua dificuldade ou pelo seu nível de filha da potice. Talvez os primeiros a marcarem a sua vida sejam um ridículo Robotnik, o gordinho com o bigode mais idiosincrático do mundo gamer lítico, e o Bowser, que eu não sei porque eu chamo de Copa e nem sei se é um dinossauro ou um dragão. Eles evoluem a cada jogo lançado, mas as suas fantasias sexuais e seus planos sempre são os mesmos. Mudar pra quê? Sempre dá certo. Ou não? Outros grandes vilões finais que marcaram as suas memórias, se você foi um espinhento sanguinolento, são os astros das maiores franquias de joguinhos de luta de todos os tempos. Primeiro vem o Mr. Bizão, que por mais que aparentemente seja um policial, reformado, alterofilista gay, o Sr. Bizão é bem nojento de ser combatido. Street Fighter merece o vilão que tem. Outro grande boss é o cavernético musculoso chefe de Mortal Kombat, o Shao Kahn. O bombado com cara de esqueleto causa arrepio em quem já virou o polegar do avesso de tantas tentativas de passar do pobre diabo. Entre os chefes que não são finais, Mega Man é um apogeu dos piores e mais difíceis. Seus robôs, com a construção de nomes de chefes mais previsível do mundo, sempre possuem alguma habilidade boa o suficiente para fazer você não usar o mesmo macete do Forever Man anterior dele. O que não significa que você não possa descobrir o macete dele. O Yellow Devil é algo que está acima de qualquer julgamento. Castlevania marcou a geração por ter algum dos mais belos chefes do mundinho jogalético. Cada mestre é de uma criatividade nota 10. Monstros como Legend, a Morte, Behemoth, entre outros que fizeram muitos aborrecentes se sentirem o máximo por ter derrotado tais criaturas. Muitos outros jogos trouxeram bizarrias em forma de comandantes de tropas ou simplesmente de seres com superioridade no quesito força, riqueza ou atração sexual de princesas. Por mais que tenham carisma e alto nível de badassismo, todos os jogadores querem suas cabeças como troféus, pois isso os enche de orgulho e conta muito para impressionar qualquer princesinha, a fim de um cara com atitude e pegar. Cá estou eu aqui de novo para falar sobre Zelda 2 Adventure of Link. Bem, eu gostei, a princípio eu gostei desse Zelda, eu achei bacana, diferente dos outros Zeldas anteriores aos 3Ds. 3Ds é certo? Eu acho que é aos 3D, né? Enfim, anteriores aos de 64. E eu curti muito a princípio, porque a sua jogabilidade é bacana. Ela é meio Castlevania, né? Apesar de que nos mapas você vê ele de cima, como nos outros jogos da série. Mas dentro das cidadezinhas, dentro das cavernas, nos castelos, você vê o seu bonequinho andando de ladinho. O grande problema desse jogo não é isso, mas a sua dificuldade, cara. Esse jogo é extremamente difícil. Você, como em todo Zelda, tem que meio usar a força da mente para poder saber onde os itens estão. Olha, tá até me deixando embolado. E apesar de ter inimigos difíceis de matar, você tem lives. Apesar de você achar que tem vida infinita, você tem lives. E quando você termina os seus lives, você volta lá pro início do jogo. Você vai ter que percorrer o mapa inteiro se você perder as suas 3 vidas. Você tem um sistema de experiência, o qual, conforme você vai batendo bicho ou achando um pacotinho de experiência, saquinhos, lá, você aumenta o nível da sua magia, vai pegando conforme o jogo, o nível da sua vida e o nível da sua espada. É muito bacana a jogabilidade dele, eu acho bacana, eu gostei. Só que a dificuldade dos inimigos, a complexidade dos mapas, que isso é normal dos Zeldas, mas em 2D isso parece que fica mais difícil, não sei. Isso faz com que o jogo talvez não seja tão amado quanto os outros jogos da série. É legal, a princípio, não é o melhor, eu creio que seja realmente o pior Zelda, que poderia ter sido muito bem trabalhado se ele tivesse feito com uma jogabilidade mais amigável. Então, eu espero que no próximo capítulo do CGC eu já tenha terminado essa bosta.